A evolução que a educação teve nos últimos anos no Brasil não tem nada a ver com o atual governo, porque não foi uma evolução, foi uma involução. Eu repito os indicadores. Não tem nada a ver. Nós não somos responsáveis pelo contingenciamento atual. O orçamento atual foi feito pelo governo eleito de Dilma Rousseff e do senhor Michel Temer, que era vice. Nós não votamos neles. Então, nós não somos responsáveis pelo contingenciamento atual. Nós não somos responsáveis absolutamente pelo desastre da educação básica brasileira.